O kit 190, ele tem um diâmetro de pistão maior do que o kit 4mm. Quando a gente fala 4mm, tá? Seria um 4mm maior do que o original. Um exemplo, o standard, aqui no caso eu estou dando exemplo da CG150, o standard da 150 é 57.3. Então, 4mm a mais seria 61.3. Então, eu tenho um pistão 4mm a mais. Quando eu coloco um pistão 4mm a mais, eu aumento a cilindrada do meu motor, porque eu altero aqui o diâmetro aqui do cilindro, certo? Alterando o diâmetro do cilindro aqui para colocar o pistão maior, eu estou aumentando a cilindrada do meu motor, certo? Então, quando eu coloco o pistão 4mm, eu estou aumentando a cilindrada e eu vou passar a ter na 150, 170 cilindradas. Quando eu coloco já, eu falo assim, eu quero colocar um kit 190. O que, que isso está dizendo para mim? Isso está dizendo que eu vou colocar algo que vai elevar a cilindrada da minha moto para 190 cilindradas, beleza? Então, a principal diferença está entre os dois e está na cilindrada, tá? No quanto um vai aumentar a capacidade cúbica do motor, tá? Que é aqui entre diâmetro do pistão, certo? E curso do virabrequim. Só que se a gente mantém o curso original, só está colocando aqui um 4mm seco ou um 190 seco, a gente só vai aumentar a cilindrada pelo diâmetro do pistão. Então aqui no 4mm a gente vai ter 170 cilindradas e no kit 190 a gente vai ter aqui 190 cilindradas, beleza? O kit 190 usa o pistão 64,5, beleza?